Bom dia, meu menininho. Bom dia, minha vida. Te amo. Manda beijo pra mamãe. Manda beijo pra mamãe. Dormiu a noite todinha, minhas titias. Ó, do ladinho da mamãe. Ih, acordou, foi? Bom dia. Bom dia. Bom dia, razão da minha vida. Bom dia. Tá chovendo? Tá chovendo lá fora? Tá? Tá? Vou trocar a fralda, tomar um tetezinho pra começar bem o dia. Que cheirinho bom, que bom. Que tá vindo do fogão, fogão. Que cheirinho bom, que bom. Que tá vindo do fogão, fogão. Tchau para as titias. Tchau. É lá para as titias. Olhe lá para as titias. Diga tchau, titias. Diga tchau. Diga bom dia. Te amo, minha vidinha. Ó, bom dia. Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Seu lindinho. É um lindo de mãe, né? Thank you.
E aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Vocês estão bem? Espero que sim. Simbora para mais um dia, para mais um vlog aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir. Hoje é quarta-feira, agora são 7h40 da manhã, mas acordei cedinho, viu? 5 horas, já tava de pé, dei aquela organizadinha aqui nas coisas. Aí depois José acordou, aí arrumei o quarto. Cuidei dele, né? Troquei fralda, dei TT, lavei aquela área lá da frente, organizei as plantinhas lá na frente. Tem outras plantas também para organizar, mas eu vou organizar aí no decorrer da semana. É, coloquei roupas para bater e por aqui o dia começou com muita, muita chuva. Sertão tá invernado, bem nublado. E aí eu coloquei umas roupas para bater, porque tem bastante roupa suja, né? Vai sujando assim conforme essa bagunça que tá aqui atrás. Muito pano sujo que vai limpando as coisas e tal. Então, eu coloquei as roupas para bater. Aí, como eu tenho um varal de chão, ali tem uma área que é bem boa para colocar roupa, né? Quando tá chovendo assim, sabe? Aí, vou colocar lá para não deixar acumular muito, né? E aí, coloquei um cafezinho ali no fogo. Vou tomar um café. E aí, hoje, eu vou ficar por conta aqui da parte da cozinha. Quero organizar as panelas, as vasilhas, porque, ó, tá uma bagunça só. E aí, José tava ali brincando, né? No tapete com os brinquedos. Aí, agora quis tirar um cochilinho. Eu coloquei ele ali na rede. E aí, eu vou aproveitar que ele tá ali bem tranquilinho. Aí, eu vou tomar meu café. Depois, dar sequência aqui nas atividades. Aí, como vocês viram aí, né? Eu lavei toda a área, organizei as plantinhas, limpei a janela, limpei a porta também, que tava bem suja. Aí, aqui eu coloquei essa aqui, a palmeira eu coloquei naquela lateral. Coloquei um tapete também aqui para entrar. O cacto eu coloquei naquele canto. Aí, também já organizei aqui o sofá. Coloquei a capa de almofadas, ó. Achei assim. Coloquei o quadro também. E aqui tá o rack. Só que o rack ainda falta colocar a parte de cima, né? Que vai ser colocada aqui. Só que eu tenho que comprar as buchas, é pro parafuso. Aí coloquei o tapete que eu usava no quarto de José aqui, por enquanto, né? E aí a sala tá assim. E aos pouquinhos tudo vai se organizando. Agora eu vou mostrar pra vocês o banheiro. Esse aqui é o banheiro. Eu vou ter que comprar uma tampa pra colocar no vaso, porque a quitinha tava estragada. Aí nós tiramos. Aí eu vou ter que comprar outra pra colocar. Mas aí ficou assim, gente, ó. Coloquei toalha de rosto, coloquei o espelho, toalha de banho, coisinha lá para colocar sabonete, né? Aí coloquei também o sabonete de José. Aí tem o chuveiro, essa parte aqui não tem nada. Aí tem o vaso, aqui eu coloquei o suporte, né, para colocar papel. E aí coloquei uns enfeitezinhos ali, a lixeirinha. E aqui é a pia. Aí ficou assim, ó. Coloquei os produtinhos aqui, que é o que eu uso na parte da manhã, né, assim pra lavar o rosto e tal. E aí aqui tem esse armáriozinho. Só que esse armáriozinho ele tá meio bagunçado, sabe? Porque aqui tinha umas gavetinhas. Só que como estavam estragadas, aí mãe tirou, mas a portinha ela deixou, sabe? Porque aí eu coloquei aqui alguns produtinhos, desinfetante, algumas coisinhas, né? Aí vai ficar aí por enquanto. Aí ontem mãe deixou o piso impecável, bem limpinho. Só que aí à noite eu fui dar banho no José, tomei banho e aí não sequei. Aí mais tarde eu vou lavar, né, e vou trocar também o conjuntinho aqui, vou colocar outro conjuntinho que eu tenho ali de crochê vermelho. E é isso, gente. Eu achei que ficou uma gracinha, sabe? Ó. Ficou bem organizadinho, né? Na medida do possível. Thank you.
sigo por aqui na limpeza, viu? Olha, quanto mais coisa eu limpo, mais coisa aparece pra limpar. Aí, por enquanto, essas coisas aqui vão ficar aqui nessa bancada, porque ainda não foi montado o armário, né? Não foi fixado na parede, porque eu tenho que comprar as buchas pra poder parafusar. Aí, enquanto eu não compro, eu tô organizando tudo, né? Deixando tudo limpinho. Aí, limpei a bancada, coloquei as coisas aqui todas limpinhas também e já coloquei o almoço no fogo. Aí, eu preparei quiabo. Olha que maravilha. Arroz refogadinho e feijão fresquinho. Cozinhei feijão, aí só temperei essa parte aqui e aí a outra eu vou congelar. E aí aqui já tá basicamente o almoço e a janta pronto, né? Então quando for à noite já não vou fazer janta. E aí agora eu vou fritar um ovinho pra gente poder almoçar, porque José já tá ali, ó, agoniado. Já tá no horário, meio-dia. Que menino cheiroso é esse? Hein? De banho tomado, cheiroso. Agora vamos almoçar? Vamos? Vamos? Comer quiabinho, arroz, feijão, ovinho. É. Depois você dorme. Uhum. Vamos? Sabido. Terminamos de almoçar. Aí daqui a pouco vou colocar esse neneco pra dormir. É sim. Pra mamãe terminar de fazer as coisas. Vou organizar umas coisinhas que tá ali espalhado no meio da casa ainda. Passar a vassoura na casa. Lavar toda a louça do almoço. Guardar a louça que eu lavei mais cedo. É, tem muita coisa. E pra isso você precisa tirar uma sonequinha, sua soneca da tarde, pra mamãe fazer as coisas. Uhum, é. E ainda tem as roupas pra estender, viu? Que eu vou estar fazendo isso depois que eu organizar a casa. Aí vou estender as roupas. É, tá de molho no amaciante. Aí eu ainda vou ter que estender suas roupinhas. Uhum. Oi, dê tchau pras titias. Tchau pras titias. Que lindo ele. Beijo na bochecha de mamãe. Como é que dá beijo? Assim, ó. Assim, ó. Cadê as titias? Ui. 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 Troca oi, troca oi, troca oi. Oi, oi. Que foi? Cadê as titias? Hum? Ei. Seu lindinho. Dê tchau. Tchau pras titias. Ai, tchau. Dê tchau. Tchau pras titias. Tchau, titias. Tchau, titios. Quem é você? Seu lindo.
Você é um bebê muito lindo, muito esperto. É, sim. Vamos dormir soninho? Mamãe precisa cuidar? E aquela bagunça que tava no meio da casa já saiu, viu? Graças a Deus. Olha, aí limpei aqui a sala e aí eu coloquei o tapete de José com os brinquedos, que é o que vai ficar nessa sala aqui, porque não tem imóveis pra colocar, né? Então vai ficar aqui, que é o cantinho dele. Aí aqui eu coloquei algumas coisinhas aqui, ó, pra fazer uma decoraçãozinha, já que tinha essas duas, uma bancada com a prateleira, né? Aí aqui ficou a rede, que vai ficar sempre nesse mesmo lugar. E aqui, vindo pra cozinha, eu coloquei essas coisas aqui no balcão, porque a gente não pregou ainda os armários, tá vendo? Que eles estão ali de canto ainda. Aí, depois que pregar os armários, eu organizo no armário e eu quero deixar essa bancada mais livre. E eu vou, acho que eu vou colocar o meu forno aqui, porque logo aqui atrás tem uma tomada. Aí, quando eu for usar... Ali também tem outra tomada, tá vendo? Tanto aqui como do outro lado tem tomada. Então, deixando o forno aqui, é um lugar seguro. E quando eu for usar, já tem a tomada do lado, né? E aí, ficou assim, gente, ó. Aí, eu organizei aqui a parte de alimento, ó. Tá organizado. Organizado não, porque eu coloquei só aqui dentro, né? Porque eu quero colocar naquele armário. Só que como ele tá solto ali em cima, se colocar qualquer coisa embaixo, ele vem pra cá. Mas aqui eu deixei organizadinho assim, ó. Aqui parte de vasilhas de plástico, aqui as panelas, olha, tudo limpinho, organizado. Aí aqui tem paninhos de louça, aqui alguns utensílios de cozinha, tá vendo? E aqui os talheres, deixei tudo assim. Aí depois que pregar essa parte aqui lá em cima, é que eu vou colocar o que tá aqui dentro, que são copos, xícaras, que na verdade são as coisas de vidro, as travessas, os pratos... As taças estão todas aqui. Aí, deixei aqui no cantinho. E é isso, gente. Ali em cima da geladeira eu coloquei algumas coisinhas que eu tô mais usando. E aqui tá a cozinha, ficou assim. Eu vou guardar ali o amaciante que eu tava lavando as roupas, né? Aí, deixei lá fora, mas eu vou guardar. Só tem um restinho, ó. E aí, ficou assim. E ainda tem aquela louça, que foi a louça do almoço, que eu cozinhei feijão e tal. Tá ali só pra secar e guardar. Então, no mais, tá assim, meu povo.
tudo já tomando forma, né? Aí depois, com o tempo, eu vou organizando, deixando mais a minha cara. Mas, no mais, é isso.